Brincando com os amigos, ele recebeu uma cabeçada. Nós corremos com ele, já teve que entrar as pressas para entubar. O sangue que estava no olho subiu para o cérebro do Gustavo. Quando eu cheguei na igreja, já era casada e já tinha o meu filho Gustavo. Chegamos na igreja por causa do Gustavo. Ele sofria por obsessões, né? Ele vinha para morder, falava umas coisas que para a idade dele não é comum, vou te matar, né? Então a gente percebia, eu e o esposo, que tinha algo errado, né? E a gente recebeu um convite, né, para estar indo na igreja. E aí a gente começou a pegar firme, ele foi liberto. Logo que a gente entrou, a gente já começou a ouvir falar do Espírito Santo. As fogueiras santas eu fazia, mas nunca pela minha vida espiritual, nunca assim pedindo o Espírito Santo. Eu achava que só na quarta e domingo eu buscando ali já era o suficiente, mas não fazia assim algo a mais pelo Espírito Santo. Então a Fogueira Santa fazia pelo financeiro, que graças a Deus foi abençoado, pela família, estar sempre unida, sempre presente na casa do Senhor, sempre caminhando junto, mas não pelo Espírito Santo. A minha preocupação sempre foi o Gustavo, né? Eu tinha muito apego pelo Gustavo, a ponto de dar uma gripe, uma febrezinha, eu ficar à noite em cima lá dele, né, passar a noite quase em claro para ver se ele estava bem, entrava em desespero, se ele ficava doente, tinha medo de tudo em relação a ele, de acontecer alguma coisa com ele. Então isso me atrapalhou muito, né, porque o meu coração não estava 100% para Deus. Eu estava querendo Deus, mas eu colocava o Gustavo. Então passaram 10 anos. E assim, a Denise nervosa, né? Se alguém falava alguma coisa, eu não gostasse, eu retrucava. Eu tinha uma reação, né, naquele momento. E isso já não estava, para mim, já não estava mais dando. Porque eu via as pessoas com o Espírito Santo com uma reação diferente. Aí eu falava, eu não quero mais ter os meus pensamentos. Porque os meus pensamentos levam tudo, querendo ou não, acaba envolvendo alguma coisa do mundo que vai me fazer mal diante do Senhor, né? Então, foi onde eu falei, não, eu quero o Espírito Santo. E aquela fogueira ali foi a minha decisão, 10 anos e eu não ter, eu quero ter. Dessa vez não era pela família, não era por bens materiais, nada disso. Era pelo Espírito Santo, uma nova pessoa, né? Eu falo assim, que eu pedi assim a Deus, Deus, a minha vida pela tua. Eu quero o Senhor em mim. Eu quero ser transformado como Paulo foi. Eu quero essa transformação. E era isso que eu queria. A gente estava já no início da fé da Fogueira Santa, né? Brincando com os amigos, ele recebeu uma cabeçada, brincando ali de bola, uma cabeçada no nariz. Só que foi inchando e no quarto dia inchou de tal maneira que tampou o olho. Ele não conseguia mais abrir o olho, né? Corremos novamente, o médico fez um hematomo dessa vez, não foi mais uma chapa, foi um hematomo. Só que como não saiu sangue pelo nariz, subiu pro olho. Por isso o olho estava uma bola totalmente fechado, né? Entramos com antibiótico. Com 15 dias após esse início de tratamento, o Gustavo ficou inconsciente. Nós corremos com ele, já teve que entrar as pressas para entubar. E dessa vez, o que tinha ocorrido é que o sangue que estava no olho subiu para o cérebro do Gustavo. Entraram ele, assim que foi falado, né, da cirurgia, entraram com ele, né, para fazer a cirurgia. Então a cirurgia chegou assim, simplesmente dura e com 2 palavras de derrota. Ou é morte ou é sequela, pode esperar um dos dois. Naquele momento que ele estava, né, passando com o olho fechado, sendo medicado, até chegar
a estar inconsciente, eu escutava uma voz falando assim, não vai pôr ele no seu voto de fogueira santa? Olha lá, não vai pôr ele? E agora? Então, aquele apego que eu tinha naquele momento, eu falei, não, ele segue com o Senhor e eu sigo também, porque eu quero o Espírito Santo. É isso que eu quero, é esse o meu foco. Se o Senhor falar, vem até mim, ele vai. Mas se o Senhor falar, não, você vai ficar, porque você vai glorificar o meu nome ainda na terra, você vai ficar. Eu e o esposo estava numa salinha pequena, só que a Denise, já o coração dela já era outro, é do Espírito Santo. Eu queria. Muito. Muito, muito, muito. E ali eu recebi o Espírito Santo. É algo assim, indescritível, não tem palavra para dizer quando ele vem na gente, quando ele, sabe, a gente está envolvida nos braços dele. Como um pai faz ao filho quando ele está em desespero, o Espírito Santo estava fazendo naquele momento comigo. Porque eu não estava desesperada pelo fato do Gustavo estar na cirurgia, uma cirurgia séria, né, no cérebro, já com 2 palavras, né, de derrota, morte, sequelas, mas isso não passou pela minha cabeça. Eu estava totalmente envolvida. Eu estava ali em paz, eu estava numa sensação que não dá para descrever. É só a pessoa que recebe o Espírito Santo mesmo, sabe do que eu estou falando, né? E quando terminou a cirurgia, a primeira que passou foi uma enfermeira que fazia parte da equipe. E ela disse assim, já terminou, ele passou. Aí eu olhei pro meu esposo e falei assim, passou meia hora? Aí ele olhou, ele falou, acho que sim, deixa eu ver no relógio. Tinha passado 4 horas. Eu mesmo estava tão envolvida ali com o Espírito Santo que para mim, ele mal entrou, já está saindo, é isso, né? E em seguida veio a neurocirurgiã, mais uma vez com uma palavra de derrota. Que ela falou assim, olha mãe, ele passou dessa, mas ainda essa noite pode vir a óbito. Aí dessa vez eu não só pensei, eu olhei bem para ela e falei, eu creio no Senhor Jesus. Né? Ela não gostou assim pela cara, não respondeu nada, simplesmente se retirou. E o Espírito Santo falava comigo, ele falava, não temas, creia somente, estou contigo. E naquela noite, o Senhor já começou a dar resposta. E saindo da sedação, a minha alegria foi que ele pediu o celular que estava na minha mão, com um gesto. Eu entreguei desligado para ver como que ele ia reagir com aquele celular. Ele, de boa, abriu ali, pôs a senha, já começou a mexer nos jogos que ele gosta. E aí eu vi que ele já estava entendendo de tudo, a lembrança estava ali. Gustavo levava uma vida normal, não deixou nenhum momento de fazer as correntes. Pelo contrário, o primeiro lugar que a gente foi, assim que teve alta, foi o altar. Ele quis ir para o altar. E ali continuou, né, a ir para o altar, a estar acompanhando direitinho a palavra de Deus. No começo que saiu do hospital, a gente que lia e explicava. Hoje é ele mesmo que lê, ele já entende, já faz tudo direitinho diante de Deus. Não há nada mais importante do que estar junto de Deus, ter Deus com a gente, ter o Espírito Santo com a gente. A Denise hoje sente sempre uma alegria muito grande. A Denise que qualquer coisa ficava nervosa, já não tem mais. Feliz, muito.